Simples assim, um bocado de paciência, um blade, um redutor de cheiro, chamou e o bicho vem, que é uma beleza. Triturador de carângula, sei lá como que é o nome desse negócio, olha na descrição aí. E aí deu 6.3 metros e mais uma missãozinha completa. Ainda deu um piruzinho de 62, ó. Aí, triturador de carâncula. É isso aí, galera. Essa missão de aproximação, vocês viram que tem que ter um certo cuidado. Mas, tenham paciência que dá certo. O bicho vem. Pra vocês, boa sorte. Vamos continuar com as caçadas. Vamos erguer o bicho aqui, né, pra ficar bonito na foto. Cadê? Não deu não. É só aceitar a foto. E tá aí, galera. Boa sorte aí, paciência. Os perus são os animais meio espertos. Então, aprontem-se. E boa sorte. Fui. Abraço.